Oi, gente! Se vocês viram, deixa o seu like, por favor, gente. Eu vi que meu vídeo entrou agora na internet. E também, se ele puder, vai entrar no meu negócio, na minha internet também. Se ele puder, ele faz o canal dele. E também dá muito like, gente, pra ele. Ele é meu primo favorito. E dá um like pra ele, tá? Então, tchau!